Olá, bom dia. Presidente Jair Bolsonaro assina medida provisória que garante quase 2 bilhões de reais para a produção de vacina contra a Covid-19. A previsão é que o Brasil comece a produzir a vacina em dezembro deste ano. E veja também, quase 800 agências da Caixa abrem amanhã para pagamento do auxílio emergencial e FGTS emergencial. Hoje é sexta-feira, 7 de agosto de 2020. O Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. O início da produção da vacina contra a Covid-19 no Brasil está previsto para dezembro deste ano, segundo o Ministério da Saúde. Os recursos para o desenvolvimento e compra da vacina, em parceria com a Universidade de Oxford e o Laboratório AstraZeneca, foram garantidos por meio de uma medida provisória assinada ontem pelo presidente Jair Bolsonaro. São quase 2 bilhões de reais. A medida provisória de crédito orçamentário extraordinário de quase 2 bilhões, assinada pelo presidente Jair Bolsonaro, dá ao Brasil acesso a um dos projetos de imunização contra o coronavírus mais promissores até o momento. Esta vacina contra o novo coronavírus é desenvolvida no Reino Unido pela Universidade de Oxford e pelo laboratório AstraZeneca. É considerada uma das que está em estágio mais avançado de pesquisa no mundo. O acordo entre a Fiocruz e a AstraZeneca prevê a transferência de tecnologia para que a imunização seja feita aqui também no Brasil e a compra de 100 milhões de doses de vacina contra a Covid-19. O acordo para aquisição e produção da vacina no Brasil reforça o compromisso do Brasil em salvar vidas e sua contribuição com o mundo no desenvolvimento de uma resposta definitiva à pandemia. Considero que esse seja um avanço para o desenvolvimento de tecnologia nacional e uma concreta mostra do esforço do governo federal de encontrar as melhores soluções para a proteção da população brasileira. No Brasil, a vacina está em estudo clínico com testes no Rio de Janeiro, em São Paulo e na Bahia. Caso demonstre eficácia, a imunização pode estar disponível já no fim deste ano ou no início do próximo. E assinamos esse protocolo do passado. Passamos a fazer parte desse seleto grupo. A nossa contrapartida basicamente é financeira do momento, com algumas pessoas também, mas basicamente financeira do momento, quase 2 bilhões de reais. Talvez em dezembro, talvez, dezembro, janeiro, exista a possibilidade da vacina, e daí esse problema estará aí vencido poucas semanas depois. Um sistema de mapeamento lançado pelo Ministério da Saúde vai permitir a coleta de dados sobre a formação dos profissionais de saúde no Brasil. A intenção é melhorar a qualidade da educação e identificar demandas por profissionais em cada região do país. A ferramenta é inédita no Brasil e vai permitir o uso de informações sobre educação e saúde no país para melhorar a formação de profissionais da área. O sistema vai ser interligado a 5 bancos de dados. A partir dele, será possível checar as necessidades de formação e qualificação daqueles que atuam no SUS em todas as regiões do país. O projeto tem como referência o relatório Flexner, que no começo do século XX levou a uma reforma da educação médica nos Estados Unidos e Canadá. Os dados do CIMAPES vão permitir a melhoria dos cursos técnicos e de graduação em saúde, especialmente na formação de quem atua nos serviços públicos. E com uma melhor qualificação dos trabalhadores, os atendimentos ofertados à população poderão ter mais qualidade. Está se falando sobre o padrão das pessoas que são formadas, do resultado efetivo de tudo que se investe nisso, público e particularmente, da dedicação das pessoas ao longo da vida e do resultado final na ponta da linha. A Caixa Econômica paga hoje mais uma parcela do auxílio emergencial. São 96 mil beneficiados entre novos aprovados e quem entrou com recurso. Vamos saber os detalhes então ao vivo com Selma Dias. Ela está no Palácio do Planalto. Selma, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você e também para quem está conosco. O dinheiro vai estar disponível hoje na conta digital dos beneficiários nascidos em junho.
inicialmente apenas para pagamentos e compras por meio do aplicativo Caixa Tem, mas a partir do dia 22 também para saques e transferências. Das quase 4 milhões de pessoas que devem receber o auxílio a partir de hoje, 96 mil estão no grupo de novos beneficiários ou trabalhadores, né, que tiveram esse pagamento suspenso. A gente sempre fala aqui, os valores são os mesmos, entre R$ 600 e R$ 1.200. As informações, para quem quiser consultar, estão no site auxilio.caixa.gov.br ou também por meio do aplicativo Caixa Tem. A gente lembra que amanhã, sábado, quase 800 agências, 770 agências da Caixa vão estar abertas para atender as demandas, tanto do auxílio emergencial quanto do FGTS. Volto com você, Renata. Obrigada, Selma, pelas suas informações. A inflação oficial do país no mês de julho foi de 0,36%. A informação foi divulgada nesta manhã pelo IBGE. Nos primeiros 7 meses do ano, o índice de preços ao consumidor amplo acumula alta de 0,46%. Pelo segundo ano seguido, os brasileiros vão ter acesso a descontos e promoções em milhares de lojas no mês de setembro. É a Semana Brasil, campanha para incentivar o comércio e movimentar a economia. Os lojistas estão otimistas para a Semana Brasil, que tem apoio do governo federal. É o caso desse empresário do segmento de moda, com 127 lojas espalhadas por 11 estados. A gente acredita que vai ser uma semana de retomada e vai marcar esse momento no varejo inteiro. O evento será de 3 a 13 de setembro e terá promoções e descontos em produtos e mercadorias nos estabelecimentos comerciais em todo o país. Nós estamos congregando muitas entidades, associações de classe, clube de diretores de logística, empresas associadas ao IDV, as associações, para participarmos juntos desse evento, que tem como objetivo promover uma nova confiança aos brasileiros, aos consumidores de modo geral, para que possamos fazer a retomada das nossas atividades. Em 2019, mais de 14 mil empresários participaram da Semana Brasil e houve um aumento de 11,3% nas vendas no comércio. A expectativa para essa segunda edição é superar esse número. Para isso, o governo aposta na adesão do pequeno e médio empresários. Essa será a primeira data comemorativa do varejo após a reabertura do comércio. A gente optou também em comum acordo com eles para que a Semana do Brasil tivesse uma duração de 10 dias, cumprindo todo o protocolo de segurança por conta do Covid. Mais de 15 milhões de acordos e quase 10 milhões de empregos preservados durante a pandemia. Este é o saldo até agora do Programa para a Manutenção do Emprego e da Renda, o BEM. E o governo também decidiu prorrogar os prazos desses acordos para manter os contratos de trabalho. O Programa de Manutenção do Emprego e da Renda já superou a marca de 15 milhões de acordos. Foram mais de 500 mil só na primeira semana de agosto. A medida ajuda empregados e empregadores a enfrentar os efeitos econômicos da pandemia de Covid-19. O Programa Emergencial de Manutenção do Emprego e da Renda já preservou 9 milhões e 800 mil empregos. É, sem dúvida, hoje, a maior política trabalhista já feita no país. De acordo com o programa, a redução do salário e da jornada do empregado pode ser de 25%, 50% ou 70%. Por exemplo, um funcionário que tiver redução de 70% da jornada vai receber o salário de 30% e os outros 70% serão pagos pelo governo. O trabalhador permanece empregado durante todo o tempo de vigência do acordo e pelo mesmo tempo depois que o acordo acabar. A medida foi fundamental para a empresa do Emerson Castro, que preservou 17 dos 84 colaboradores com o acordo e já pensa em contratar mais gente. Estamos nos preparando para um segundo semestre mais promissor. Se Deus quiser, a gente vai superar essa pandemia. E se Deus quiser também, a gente vai superar esse cenário de crise. Nesta quinta-feira, o presidente Jair Bolsonaro participou da solenidade de promoção de oficiais generais. A cerimônia representa o reconhecimento aos militares.
solenidade foi no Clube do Exército em Brasília e marcou a promoção de 2 generais de exército, 6 generais de divisão e 13 generais de brigada. Eles tiveram seus nomes oficializados no dia 31 de julho. Todos os anos é obrigatória a renovação de 1/4 dos oficiais generais. A promoção é, ao mesmo tempo, meta alcançada e bloco de partida para missões com maiores responsabilidades. A cerimônia, que já é tradição, simboliza o reconhecimento pelo profissionalismo e dedicação dos militares. No discurso, o presidente Jair Bolsonaro destacou o papel das Forças Armadas. O que o povo sempre teve das Forças Armadas, além da garantia da lei e da ordem, foi a certeza da sua liberdade. Esse é o bem maior que interessa a todos nós. E nessa corrente, o grande elo são as Forças Armadas, são o nosso Exército Brasileiro. Por isso, em grande parte, a confiança nessa instituição. E o presidente Jair Bolsonaro vai hoje à Baixada Santista. Na cidade de São Vicente, ele visita uma ponte que vai ser recuperada com a ajuda financeira do governo federal. A nossa repórter Luana Karen já está lá e traz agora ao vivo as informações para a gente. Luana, bom dia. Olá, Renata, bom dia. Bom dia a todos que nos acompanham aqui na TV Brasil. A ponte A Tribuna, a antiga ponte dos Barreiros, vai receber 57 milhões de reais em investimentos do governo federal. O recurso será usado para a reconstrução da estrutura. A obra vai atender 350 mil pessoas que moram na região. A ponte que liga a Ilha de São Vicente ao continente chegou a ficar fechada por 7 meses, do final do ano passado até meados deste ano, por conta do risco de colapso da estrutura. Após a conclusão da primeira etapa da obra, que incluiu a reforma de 55 pilastras, o trânsito na ponte voltou a ser reaberto para veículos leves. Ônibus e caminhões só vão voltar a passar por aqui quando a reforma estiver completa. O presidente Jair Bolsonaro deve chegar aqui à Ponte dos Barreiros, a Ponte A Tribuna, por volta das 11 horas da manhã. Ele vai visitar a ponte e o canteiro de obras e nós vamos transmitir tudo ao vivo aqui na TV Brasil. Não é isso, Renata? Voltamos com você. É isso mesmo, Luana. As informações ao vivo todas aqui pela TV Brasil. Bom trabalho para você, Luana. Após a digitalização de 100% dos serviços oferecidos pelo Ministério da Infraestrutura, um dos programas foi levado a campo em Minas Gerais. É a tecnologia facilitando a vida do cidadão. A blitz digital da PRF foi na BR-050, altura de Araguari, em Minas Gerais. Durante as abordagens, toda a verificação dos documentos do motorista foram pelo aplicativo Vio, no celular. Atualmente, segundo o Ministério da Infraestrutura, já existem mais de 5 milhões de documentos digitais de licenciamento do veículo no Brasil, além da Carteira Nacional de Habilitação, disponível para o cidadão pelo celular. Além de facilitar a fiscalização, a informatização de todo o sistema pretende dar mais segurança. É mais eficiente, mais célere e também muito mais segura, tanto para o cidadão, mas também para o policial que está em campo. Ainda em Minas, foi inaugurado pela concessionária Eco 050 um guichê de autoatendimento na Praça de Pedágio de Araguari. Ao se aproximar da nossa cabine, a Olivia, esse veículo ele é detectado pelos nossos sensores, que a partir de então habilita o processo de cobrança por cartão de crédito ou débito. Uma medida considerada importante pelo governo em tempos de pandemia. A gente começa a colocar a máquina para conversar com o cidadão, né, nesse momento também de pandemia, que é recomendado o afastamento social. E essa agenda de transformação digital é uma agenda que o Ministério da Infraestrutura tem tocado com muito enfoque. É isso, o Brasil em Dia termina aqui. Você pode nos acompanhar também pelas redes sociais. Um ótimo fim de semana para você. Obrigada pela sua audiência. Nos vemos na segunda-feira. Até lá.